Olá, esse é o curso Aprendiz e Empreendedor de Sucesso da Viax Educação. Você é nosso convidado especial e a partir de agora está começando a aula de número 2, inspirada em um livro maravilhoso, Os 7 Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes, de Stephen Covey. E através das dicas desse livro, nós vamos inspirar para que você seja um empreendedor, uma empreendedora de muito sucesso. Stephen Covey acredita que vencer ou fracassar é resultado de hábitos que a gente põe em prática no dia a dia. E nós vamos estar passando para você a partir de agora quais são esses hábitos que podem tornar qualquer ser humano um empreendedor, uma empreendedora de sucesso. Você quer descobrir quais são eles? Vamos lá! O primeiro hábito, seja proativo ou proativa. Existem pessoas que são reativas e existem pessoas que são proativas. Reativos é aqueles que esperam ser convidados para fazer alguma coisa. São pessoas que acham que não dá para fazer, que as coisas são difíceis, que tem que fazer por obrigação, que não podem, que precisam, que as coisas estão ficando cada vez piores. Os proativos são pessoas que procuram outras opções, outras possibilidades, outras oportunidades, acredita que pode controlar os seus sentimentos, os seus desejos, os seus desafios. É alguém que tem em mente, eu posso fazer e posso fazer da melhor forma possível. Que toma a iniciativa, que puxa à frente. São pessoas que acreditam ser capazes de fazer acontecer. Então, você quer ser um empreendedor, uma empreendedora de sucesso? Coloque em prática desde hoje os hábitos que fazem com que qualquer pessoa seja um empreendedor, uma empreendedora de sucesso. O hábito de número 1 é ser proativo, agir, tomar a frente, fazer as coisas acontecer. O segundo hábito é tenha um objetivo em mente. De nada adianta você acordar de manhã, começar o seu dia, sem saber o que vai ser, o que você espera, o que você quer que esse dia aconteça. Imagine como é a sua vida, veja a sua vida, a vida da sua família, das pessoas que você ama, dos seus colegas de trabalho, de quem você deseja que tenha sucesso. E muitas vezes essas pessoas vivem um dia, uma semana, um mês, meses, anos, sem saber por que vive. Então, se você quer ter muito sucesso, ser um empreendedor, uma empreendedora que vai chegar lá, torne um hábito, começar cada dia com um objetivo em mente. O que eu quero que aconteça nas próximas 24 horas na minha vida? Eu quero trabalhar um monte e ir para a cama frustrado, cansado, triste? Eu quero trabalhar uma vida inteira e me frustrar? Ou eu quero trabalhar menos e realizar mais, ganhar mais, ter acesso a mais prosperidade e abundância? Defina o seu objetivo em mente e comece o dia sempre pensando nele, o tempo todo. O terceiro hábito é primeiro mais importante. Tem pessoas que fazem as coisas acidentais nas 24 horas do seu dia, ou nas horas dedicadas à produtividade, ao trabalho, à vivência do dia a dia. As pessoas vão fazendo o que acontece, aquilo que a vida chama. Depois deixam para fazer aquilo que é mais ou menos importante. E por último vão fazer o que é prioritário. Se você tem um sonho de se tornar milionário ou milionária, por exemplo, dedique a maior parte da sua vida para isso, para que você se torne um milionário ou milionária. De nada adianta você sonhar se as ações que você faz no dia a dia não estejam alinhadas com o seu objetivo. Então, primeiro, a prioridade, o que é mais importante. O quarto hábito, pense em ganha-ganha. Hoje as relações socioeconômicas, existenciais, não podem ser de que para que eu ganhe alguém tenha que perder, ou alguém ganhe eu tenha que perder. As relações devem ser solidárias, cooperativas. Relações ganha-ganha é quando todos os envolvidos no processo ganham. Sejam relações pessoais, emocionais, psicológicas, sejam relações culturais ou até mesmo relações de mercado, relações econômicas, financeiras. Se a maioria ou se todos os envolvidos no processo ganharem efetivamente, realmente você estará se tornando um empreendedor, uma empreendedora de sucesso. Quinto hábito, procure compreender primeiro para depois ser compreendido. Ouça as pessoas. Pergunte qual é o seu maior sonho. Inspire as pessoas, ajude com que os seus sonhos se tornem reais e você vai estar conquistando seguidores, admiradores, clientes que vão estar comprando qualquer ideia, produto ou serviço que você tenha. O sexto hábito é sinergia. Sinergia é quando aquilo que é importante envolve a todos.
se você for a coisa mais importante da sua vida, se ter um carro, se ter dinheiro, ter uma grande empresa, faturar milhões for algo muito importante, cuidado, porque você pode se frustrar e frustrar as outras pessoas. Nós não levamos nada para o túmulo. Nós viemos para a vida nesse planeta maravilhoso sem nada e daqui nós vamos sem nada. Algo que dá sentido à vida de todas as pessoas, que envolve essa energia, tem que ser algo além do material, além das aparências. Pense sobre isso e torne isso um hábito. E o sétimo e último hábito das pessoas altamente eficazes é: afine o instrumento, invista na renovação. Só é capaz de ser um empreendedor, uma empreendedora de sucesso, aqueles que afinam o seu instrumento. Como é que você faz isso? Trabalhe o equilíbrio das quatro dimensões mais importantes da sua vida, que são o corpo físico, a mente, o espírito e as emoções. Cuidando do corpo através da alimentação e atividade física, da mente através daquilo que você vê, daquilo que você ouve, daquilo que você lê. Bote em dia as suas leituras de livros que nós indicamos aí no material de apoio maravilhosos, dos filmes que nós indicamos. Veja coisas boas e positivas. Cuide muito das suas emoções, do seu equilíbrio emocional e do espírito, que é essa energia maravilhosa que você irradia para as outras pessoas. Tudo isso pode estar tornando você um empreendedor espetacular. No nosso próximo encontro, você vai saber muito mais. Prepare-se, acesse aí o segundo desafio e vamos que vamos, rumo ao grande sucesso que nós estamos nos tornando juntos.